Oh não, o que vamos fazer? Daniel é mais querido do que você e você. Oh não, o que vamos fazer? Fazê-lo desaparecer. Oh não, o que vamos fazer? Daniel é mais querido do que você e você. Oh não, o que vamos fazer? Fazê-lo desaparecer. Um dia vamos jogá-lo no galo. Um dia vamos deixá-lo na prisão. Um dia vamos mandá-lo pra floresta. Um dia vamos lindo pelo desaparecerão. Podíamos jogá-lo aos leões e crocodilos. Podíamos mandá-lo de camelo para Ur. Podíamos prendê-lo com uma mala e pedregulhos, atirá-lo no oceano e mandá-lo para o hotel. Podíamos usá-lo como mesa para baralho e faríamos com ele um tabuleiro de gamão. Podíamos enchê-lo com um litro de colônia e mandá-lo para longe da nossa amada Babilônia. Oh! Eu gostei. Bem bolhado. Isso só pode. Certo. Nós podíamos encher com um litro de colônia e mandá-lo para longe da nossa amada Babilônia.